rapaziada, começando mais um vídeo. Motovlog raízes pra vocês. Vou dar um grauzinho aqui, né? Aqui é meio abandoneiros. Meu, tem gente transando lá atrás, parça. Não vou chegar lá, né, de uma vez, só me daqui. Tem gente transando lá, velho. Tá de caô, tem um ninho lá atrás, mano. Tá de caô, louco. Transando lá, velho. Parece que eu sou criança pequena. Parece que eu sou criancinha pequenininha, né? Nunca vi ninguém transar. Não, os vídeos eu não vi, né? Isso aí, família. Mais injeção, tá bom? Mais um dia se encerra. É, família. Hoje vai ser só uns graus na rua, não consigo puxar de segunda para terceira sem ter um morrinho, sem caçuíra. É, filhinhas. O tio fica tudo em choque, não sabe o que está acontecendo. Mariga Motovlog passando. Mariga Motovlogs. Peguei um jeito, né, família? Peguei meu pin. Eu peguei meu pin. Puta que pariu. Peguei meu pin. Meu pins. Eu espero que esteja dando pra gravar aí, pra escutar, porque tô usando um novo suporte do capacetão. Eu vou dar uma cortada aqui, né? Ah, me chegou, né? Vou dar um grau naquela lombada lá. Aprendi a empinar a lombada. Vamos ver se eu consigo. Olha lá. Chamou. Vou fazer voltando. Não façam isso, hein? E quem não gostou, anota a placa. Chama no grau. Aquela conferida. É, rapaziada, vamos dar aquela força. Vamos compartilhar o vídeo do zoião. Fizeram uns loteamentos muito loucos. Muito loucos. Muito loucos, muito loucos. Campando já de novo. Eu espero que esteja dando para visualizar e me ouvir perfeitamente. Aquela subidinha ali primeiro. É assim que se aprende a dar grau, tá ligado? Tentando toda hora, só que essa é a merda. O cara aprende, meu Deus, pra parar é um pau.
terceira. O que tá acontecendo? Nada. As montanhas. Pô, quero uma montanha de família. Ó. Os quebrão. Sabe, tá gravando, tá piscando. Fazer uma lombada. Família, mais um vídeo aqui. Quem vos fala é o Nariga. Olha muito. Ai, arrombada. Motovlogzão raiz. Aquele test drive. Testandão aqui a novos suportes. Vamos ver. Vai massa pra dar um grau aqui também, ó. Não tem polícia ali no RDP. Opa, ó. Chama no grau. Chama no Grales. Ó, família, não vou tocar ninguém, eu fiz isso. Ali tem mais um morrinho que é fora, tá vendo? Lá. Não é polícia, não é polícia. Lá. Ai, pai! Ai, pai! É isso aí, família. Se inscreve lá no Caneiros. Caneiros e a nós. Se inscreve lá no canal Nariga Motovlog, Instagram aí Nariga Vlog, Facebook Nariga Vlogs. Pesquisar, seguir. É nóis, família, tamo junto. Até depois do